Fala galera, meu nome é Pedro e você tá no Fex Garage. Hoje a gente vai dar um rolezão de Civic SI. Vamos no kart. Primeiro a gente vai no postinho tomar café e depois a gente vai no kart. Dar um rolezinho de kart, né? Que preguiça. São 7 horas da manhã. 7 horas da manhã aqui agora. Pra quem não sabe, eu tô viajando com o SI, então a gente tá mais de 1.600 quilômetros de casa. E tá sendo uma aventura, tá sendo muito legal. Esse carro é incrível. Eu ainda não consegui resolver o problema de alimentação que ele tá tendo. Ele tá dando falta de potência acima dos 6.000 giros, tá ligado? Parece que um cilindro falha quando você tá em giro muito alto. Mas provavelmente é alguma coisa de alimentação, bico, bobina, bomba, tá ligado? Só que isso a gente tem que investigar com calma. E final de ano, vocês sabem como é. As oficinas tudo fecha e a gente tá viajando também, é complicado fazer isso. Mas, tipo, tá normal o carro. Vou verificar o óleo dele aqui. Acho que a chave ficou lá em cima, mas tá aberto. Vamos olhar o óleo dele. Cara, eu só achei estranho que os caras trocaram o óleo dele. Ele não ficou no nível mais alto, tá ligado? Ele ficou tipo um pouco acima do meio. Eu não sei se eu completo ou não. Eu vou ver como é que tá aqui agora. No Instagram os caras de SI para vender agora, você viu ou não? Vi alguns. Apareceu em 2009, 2009, 2010. Apareceu 1% e... Não sei qual é que os caras devem assim, né? Aí galera, completei de óleo. Show de bola. Vou verificar o nível aqui agora. O nível tava tipo quase no mínimo. A gente rodou bastante, né? A gente rodou... Eu acho que não era pra baixar tanto, mas... Tipo, não tava no máximo, tá ligado? Os caras encheu e ficou um pouquinho acima da metade. Ó, 88.800. $91.500. A gente rodou 2.800 km já. Caramba. Vamos verificar aqui como é que ficou. Aí, rapaziada. Foi pro máximo. Agora sim, ó. Ui. Aí, tá vendo? Quase no máximo. Show de bola. Essa vareta tá bem feia. Continuando aqui, galerinha, o vlog. Tamo indo no posto ali encontrar com meu primo, meu outro primo. Meu primo tá dirigindo aqui, ó. Ó. E daí nós vai no postinho tomar café. E tamo com o João aqui também. Tá fraco o bicho. Os caras das motos vão vir? Vai. Você tá novinho, você tá novinho. Placa grande preta ali. Pode crer. Moto era melhor, porque daí eu entrava ali. Mas como
Ah, acompanha Eu vou nós. acompanhar você. Vem pra acelerando aqui, ó. Ou não pode? Pode. Essa carinha. Cara, isso aqui turbão deve ser loucura demais, né, velho? Ah, igual o dos caras lá, mano. Eles acelerando. É absurdo, velho. Aham. Vai na frente. Senão vai dar copyright pra nós.
placa. Tá certo, à esquerda aqui. Caralho, direita, daí sentido esquerdo. Sentido normal. Ô, Nai. Olha o som.